You've gotta know that this ain't living, but we could run from Elysium and let it burn, let it burn. You've gotta know that nothing lasts forever. Falhamos no 85 quilos aqui no supino, mas tudo bem, porque falhar não é o contrário de ter sucesso, é tipo, é só o processo, tá ligado? Então, essa aí foi a minha primeira tentativa, daqui tipo uma semana eu vou tentar de novo, depois semana que vem, alguma hora eu consigo, pô, mas é isso aí, agora eu vou tentar pelo menos ver meu recorde de quanto eu consigo, quantas repetições eu consigo com 60 quilos, e ver quanto que eu consigo aí, bora! I can't believe myself. I never thought that this would be our end. But it's nothing new. And my lover's honesty, I can push it back down if I have to. If you want me to, 'cause we can run. Tell me now, what's left to lose if we run? Espero que você tenha gostado daquela parte lá do vídeo do treino. Agora essa parte aqui vai ser mais crua, vou tentar algo novo, sem roteiro, sem nada, só eu falando sobre algum assunto, pra você conhecer um pouco mais a mente do Nanai Locão, e é isso aí. Mano, hoje eu queria falar um pouco sobre desperdiçar a vida, tá ligado? Tipo, hoje em dia eu penso que nunca foi tão fácil jogar sua vida pra fora quanto é hoje em dia, por conta de quão fácil é ter gratificação instantânea, tá ligado? Você pode se sentir bem, tipo, momentaneamente, assistindo algum filme, jogando videogame, assistindo essas coisas malvadas da internet, vocês estão ligados? Comer besteira, tudo isso te traz gratificação instantânea, que você se sente bem quando você faz, mas depois você pensa, caralho, fiz merda, mano, agora vai ficar mais difícil pra falar pro meu futuro, tá ligado? Eu querendo perder peso, alguma coisa, aí eu vou lá como 3 cheeseburger, depois vai ficar mais difícil pra eu do futuro botar o shape, tá ligado? Mas se eu como ali um arroz, um frango, eu já sei que eu tô me ajudando no futuro, e assim você cria tipo um amor por si mesmo, tá ligado? Porque eu me sinto orgulhoso pelo que eu de 6 meses fez ali, começando um canal do YouTube, postando quase semanalmente, e eu sinto orgulho por isso, tá ligado? E você cria aquele amor próprio quando você faz coisas pra você no futuro, com gratificação ao longo prazo, tá ligado? Talvez em vez aí de, pô, só ficar no Instagram. Eu sou parte da culpa porque eu posto coisas no Instagram, né? Mas se você ficar ali só no Instagram, perdendo seu tempo, vendo coisa aqui, qual que seria melhor? Assistir uns vídeos no Instagram ou ler um livro ali pro seu futuro, tá ligado? É as escolhas básicas. E eu penso que também bastante parte das pessoas desperdiçando a vida são o quê? Ficar ali na zona de conforto, tá ligado? Tu tá na escola ali, aí você pensa que tudo é só isso que você precisa fazer, tá ligado? Pra mim, 2 anos atrás, tudo que eu fazia era ir pra escola, fazer o mínimo suficiente pra tirar uma nota boa ali. Depois chegar em casa, ficar horas no celular, comendo besteira,
Aí às vezes eu saía com meus amigos, mas assim, perdendo muito tempo, perdendo muito potencial, tá ligado? E por isso que eu gosto tanto de treino, porque você aprende, tá ligado? Você aprende que você, com suas ações, você pode ser uma pessoa melhor, tipo, evoluir na vida, tá ligado? Eu só fui entender isso quando eu comecei a evoluir meu corpo, eu entendi, tá ligado? E por isso que eu recomendo tanto pra todo mundo pra fazer aí, porque muda mais sua mentalidade do que qualquer coisa. E ficar na zona de conforto vai, tipo, deixa sua vida muito, muito bosta, tá ligado? Ou é a mesma coisa todo dia, você só se sente como um robô. É, se você tem algum trabalho aí que paga o suficiente, mas você chega em casa e você não tenta correr atrás de algum sonho seu, tá ligado? Ou você sai da escola, volta, você fala, ah, já fiz escola, pronto, tô pronto. Mas não, mano, você tem que sempre tentar querendo correr atrás de algum sonho seu e tentando melhorar como uma pessoa, tá ligado? Se algum motivo no qual você não esteja correndo atrás de algum sonho seu, ou... É, mano, tipo, um sonho meu de, tipo, 2 anos atrás era, tipo, já postar coisa na internet, tá ligado? Tipo, postar vídeo. Mas eu tinha medo do que as pessoas iam pensar, tá ligado? Mas aí, aos poucos aí, quando eu fui amadurecendo, só tenho 17 anos, mas tamo ficando velhinho aqui, tá ligado? É que foi mal, mas tu vai morrer, tá ligado? Você, sua família, todo mundo vai morrer. Seus amigos, todo mundo, os haters. Todo mundo que gosta de você ou não gosta de você, independente, em algum ponto vai morrer. E a opinião não vai importar, tá ligado? Só pensa, tipo, se você quer fazer alguma coisa, mano, vai lá e faz. Se essa coisa for positiva, vai lá e faz, mano. E foda-se que pensarem, porque é você, é sua vida, mano. Todo mundo tá pensando em si mesmo. Que ele tá pensando de mim, que ela tá pensando de mim. Mas na verdade, a pessoa que tá preocupando, que tá pensando de você, tá pensando no que você tá pensando dela. Não sei se faz sentido. Mas todo mundo tá preocupado demais com si mesmo. E eu acho que seja a hora de você correr atrás do seu sonho aí, sem ligar pra o que qualquer pessoa tem a dizer. E isso é praticamente uma mensagem pra mim também, porque eu ainda tô tentando melhorar nisso, tá ligado? Filmar mais em público. É, mano, é difícil, tá ligado? Não ligar por causa das pessoas pensam. Mas você é inteligente o suficiente pra saber que o mundo é gigante, tá ligado? Tem muita coisa, o universo é gigante e você é praticamente insignificante. Então não vai importar o que as pessoas pensam, tá ligado?